Essa música é a história, maninho. A história de quando você se apaixona por alguém que não ama você, a granada sempre fica na sua mão. Brigou de novo, e agora é sério. Acabou de vez, sei. Não é de se estranhar você gritar na minha porta, 4:15 da manhã. Espero você sem saber o dia que vai terminar outra vez e quando vai aparecer. Eu queria sair, me relacionar, mas o medo de você brigar, vir aqui bater na minha porta, eu não tá. Eu sou o quebra-galho dessa relação. Cê me enche de expectativa e diz que precisa de mim na sua vida, mas quando a raiva passa eu já não sigo não. Você volta ilesa pra casa e adivinha quem sobra com a granada na mão. Quem? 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 Eu o iludido da situação. Sem saber o dia que vai terminar outra vez e quando vai aparecer. Eu queria sair, me relacionar, mas o medo de você brigar, vir aqui bater na minha porta, eu não tá. Ó, eu sou o quebra-galho dessa relação. Cê me enche de expectativa e diz que precisa de mim na sua vida, mas quando a raiva passa eu já não sigo não. Você volta ilesa pra casa e adivinha quem sobra com a granada na mão. Quem? Eu o iludido da situação. Muito obrigado.